aeroporto esperando meu voo. Cheguei aqui, tipo, bem antes do horário, porque eu tive que comprar, tipo, duas malas extras de, tipo, uma de 30, uma de 25 quilos, porque eu tava com mala extra, então eu tive que comprar e pra não dar problema, enfim, cheguei antes. Aqui são, tipo, 5 pra meio-dia, meu voo é... O portão abre meio-dia e 5. Daqui a pouco eu vou andar até o portão, indo pra Paris, finalmente. Tô muito ansiosa, tô um pouquinho nervosa. Hoje de manhã eu fiz PCR, vocês viram no clipezinho que eu fui no laboratório. Na verdade eu não fiz PCR, eu fiz antígeno, que eu não sei qual que é o nome disso no Brasil, mas aqui é antígeno. Mano, é igual o PCR, tipo, você enfia no nariz o negocinho. Só que é um teste mais rápido, ele sai, tipo, em 10 minutos. Ah, eu vou chegar, tipo, 2 horas da tarde lá. E a minha mãe chega hoje também, só que ela chega, acho que só, tipo, 4 ou... a gente pegou um Airbnb. Isso, minha cara tá péssima, sério, eu fiz só minha sobrancelha pra vir. Esperando pra pegar as malas. Eu saí muito rápido do avião, agora você tem que esperar um monte aqui. Consegui achar um táxi, foi facinho até. Literalmente era só sair, tinha dois caminhos. Um caminho tipo, era pra pegar táxi pra ir pra Paris. E o outro caminho era pra sei lá o que, não entendi muito bem, mas eu só fui pelo que eu sabia. Eu tô bizarramente apaixonada, tipo, quando eu desci, quando eu tava no avião e eu vi, tipo, a cidade por cima. É tão lindo, tipo, eu não consigo acreditar, não acredito que eu vou morar aqui, é muito lindo. A última vez que eu vim aqui eu tinha, tipo, 10 anos, nem lembro direito. Eu vim no inverno, tava, tipo, um clima mó ruim, assim. Mas hoje o dia tá lindo, parece que, mano, sei lá, tipo, muito grata, sério. Porque o céu tá lindo, tá tudo um solzinho gostosinho. Ai, não sei, tô muito feliz. O caminho inteiro, é tanta coisa linda, tipo... Tanto prédio bonito que eu, tipo, eu não sei pra onde olhar. Ai, mano, eu tô literalmente, tipo, em choque. Tô muito feliz agora, sério. Uma coisa que eu aprendi antes de fechar a porta do quarto do hotel. Tudo bem que eu já fechei. Mas mesmo assim, é muito bom fazer isso. Não tem ninguém debaixo da cama, nem debaixo do sofá, ninguém no banheiro, tudo certo. Agora tranca a porta. Esse é o quarto do hotel que eu peguei, mano, eu peguei super perto da facu. Tem um banheiro. Hi! Então, umas 4h30, mais ou menos. Minha mãe ainda vai demorar um pouco pra chegar. Eu tô, assim, morrendo de fome. Tipo, a única coisa que eu comi foi, tipo, um pãozinho de manhã. Café da manhã, tipo, 10 horas da manhã e são 4 horas. Então, tipo, eu tô há muito tempo sem comer. Eu preciso comer alguma coisa. Eu tô deixando meu celular pra carregar um pouquinho, porque eu quero sair pra, tipo, pelo menos andar na rua aqui do hotel. Porque como eu tô sem internet, porque meu chip era da Espanha e aqui não tá pegando a internet do chip de lá. Então, amanhã eu vou ter que pegar um chip novo. Eu tô sem internet na rua, basicamente, então eu não posso ir muito longe, porque assim, eu tenho, tipo, zero senso, tipo, noção de espaço, eu sou muito ruim. Me perco... Pra me perder vai ser, tipo, literalmente 2 segundos, então eu vou andar só, tipo, na rua, tentar achar, tipo, algum restaurante, algum mercadinho, alguma coisa pra eu pegar pra comer. E depois eu quero voltar pra cá e eu quero tomar um banho e deitar na cama e... Tô muito ansiosa pra minha mãe chegar, eu tô com muita saudade dela. E ela tá trazendo um monte de roupa minha do Brasil, tô feliz. Tá trazendo matcha, que eu tô muito feliz, muito ansiosa. Vocês estão entendendo o quanto que faz falta o matcha de manhã? Gente, eu decidi ir no mercado. Eu já fui, no caso. Mas ó, fiz comprinhas. Comprei esse suco. Na real, é um suco. Energie Cherry. Mano, sei lá, mas framboesa, maçã... E o resto eu não sei. Mas tá com cara bom. Então eu peguei esse suquinho pra tomar. Aí eu comprei, porque aqui tem um micro-ondas. Aí dá pra, tipo, fazer uma pipoquinha. E é muito legal, porque teoricamente, tipo, ela vem na caixa, assim. Então você não precisa de um pote, entendeu? E pra almoçar mesmo, eu comprei... Almoçar não, né? Porque são, tipo, 5 horas da tarde. Mas eu comprei macarrão pronto. Eu fiquei com muita preguiça de sentar num...
num lugar pra comer. E aí eu peguei esse... Mano, esse negócio que é tipo miojo na caixa, só que não é miojo. E não precisa pôr água nem nada, você só tipo coloca esse pote no micro-ondas. Achei meio grande, né? Tipo, eu não sei se eu vou conseguir comer tudo isso, mas enfim. Aí tem macarrão, e aqui eu acho que é queijo, e aí você põe no micro-ondas, ele esquenta. Minha primeira refeição em Paris! Aí eu comprei também esse bombonzinho da Kinder, que é literalmente o melhor chocolate da vida. Kinder é o melhor chocolate do mundo, só que esse daqui, esse bombonzinho aqui, ó, é viciante. Muito bom. Eu vou tomar um banho, que eu tô, tipo, literalmente capotada. E eu tenho muita coisa pra fazer, aproveitar que eu tô suavezinha hoje, eu vou já começar a fazer tudo que eu tenho que fazer. Olha que estranho, o banheiro, tipo, não tem box, é tipo só. É só, tipo, só. E não tem, tipo, nada. Só tem, tipo, um reto assim, mano, eu vou molhar o banheiro inteiro. Olha essa camiseta. Do Museu do Prado, eu comprei no museu que eu fui em Madrid. Acho que minha câmera tá suja, peraí. Sei lá se melhorou. Eu fui no Museu do Prado em Madrid e eu falei, mano, não vou embora sem comprar alguma coisa pra falar que eu fui. E aí eu comprei essa camiseta. E eu comprei esse moletom aqui no aeroporto do Barça pra eu lembrar. E porque também eu achei lindo essa cor. Foi carinha, não vou negar, 55 euros. Mas tudo bem, eu não tenho nenhum moletom dessa cor. E ele é bem moletom de, tipo, primavera, sabe? Que não é tão quente, nem tão frio. Peguei um XL e ele é... Acho que ele é feminino, porque ele não é tão grande assim, mas eu peguei um XL. Antes de deitar na cama e editar vídeo, eu só preciso responder os e-mails, porque, tipo, Eu meio que apliquei pra várias, tipo, pra vários apartamentos e, tipo, mandei e-mail pra agendar visita pra, tipo, vários apartamentos. E aí eles vão respondendo de pouquinho em pouquinho, né? Então eu acho que tem 3 ou 4 apartamentos que me deram resposta. E eu só preciso entrar pra ver o que eles estão falando. Olha que bonitinha a garrafa, tipo, ela é de tampar assim, ó. Eu tô aqui fora esperando minha mãe chegar, porque o cartão da Espanha dela, da Europa dela, tá comigo. E aí eu tenho que pagar o táxi dela. Mas ela já deve estar quase chegando, eu tô aqui fora esperando.